Sentimento de temor, como será o amanhã que eu não vejo e quer me assustar? Oh meu Deus, ajuda-me a confiar.
te adorar e te O Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para pregar boas novas ao quebrantado. Enviou-me a curar o quebrantado de coração e a consolar todos os que choram. E a pôr sobre os que em Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas. Óleo de alegria em vez de pranto, vestes de louvor ao invés de um espírito angustiado, a fim de que sejam carvalhos de justiça plantados pelo Senhor para a sua glória.